Alô, meu Brasil, poeta dos caminhoneiros por aqui. Dedico essa linda canção a todo garoto que sonha aí em um dia ser chofer de caminhão. Dedico essa melodia a todo garoto que vai pra pista tirar foto desses artistas. Artista sem valor, o tal do caminhoneiro falou. A molecada que edita foto, faz vídeo. A turma que com certeza sonha um dia botar pressão sendo chofer de caminhão. E após, nunca desista dos seus sonhos. Em meio a essa caminhada vai aparecer muitos, hein, pra desanimar, dizer assim: desiste, tu nunca vai chegar lá. Mas essas pessoas não escute e pelo seu sonho lute. O sucesso começa de baixo, tá bom, rapaz? É devagarzinho ali, viu? Juntando o seu dinheiro pra tirar a primeira carteira. Logo a carteira vem, o emprego também. Alguém aí já imaginou descer a serra o som do freio motor? Já imaginou na porta de casa, caminhão com a carga amarrada? Tu olha e pensa assim: eu consegui. Quantas horas ali no YouTube, hein? No vídeo de caminhão. Quantas horas, quantos dias indo pra BR, tirar as fotinhas. Tá ali no grupão do Flogão, hein? Falando assim: será que eu vou chegar lá? Aí tu olha e fala bem assim: valeu a pena. Valeu a pena acreditar, né? A dificuldade com certeza só engrandece a conquista, viu? Vários obstáculos, várias provas pra fazer a gente desanimar no meio do caminho. Mas um dia essa dificuldade vai virar história na rodinha dos bons amigos, os coligados e o chegado, hein? Aí tu vai falar assim: tu lembra do passado? Daquele Guaraná, Taubá, caminhão que nós lavava, nós passávamos os pretinhos. Cê lembra quando o chofer deixava nós entrar dentro do caminhão? Cê tá doido, quanta emoção, hein? Aí tu diz assim: valeu a pena esperar, né? Valeu a pena aí acreditar no sonho de criança. Por isso eu digo: jamais perca a esperança, hein? Vamos dizer bem assim: emprego tá difícil. Vamos dizer que caminhão não dá dinheiro. Mas caba véi, é tudo passageiro. O dinheiro é um papel, o nosso Deus está no céu. A vida também é passageira, e se apegar às coisas do mundo é a maior besteira. Eu tô em busca do meu sonho. Meu diploma é a minha habilitação. E a mãe com orgulho vai dizer: meu filho é motorista de caminhão. Tá bom, rapaz? Fazer por amor e não por dinheiro, hein? A lágrima várias vezes vai vir na madrugada, mas nunca esqueça que o poeta sempre fala, hein? Toda realidade, acredite, um dia foi sonhado. Cê tá doido? Tamo junto!